galera, bem-vindo aí ao nosso Torocast, mais um episódio. A gente aqui com uma iniciativa nova, onde a gente está pegando um papo que a gente faz normalmente com a empresa inteira, nas quintas-feiras, para falar de mercado e abrindo aí para a gente poder dividir também com vocês. Está aqui o André Barbosa, que é o nosso diretor de investimento e de marketing, Marcinho, nosso diretor de tecnologia e também cofundador da empresa. E hoje eu fiquei com a missão aqui também de guiar a nossa conversa. Quem está falando é o Gabriel Callas, um dos sócios e CEO da companhia. Bom, pessoal, estava pensando em dividir o nosso papo hoje em algumas etapas. Queria começar falando desde do nosso último papo na quinta-feira. A bolsa subiu muito, né? A gente viu o S&P 500. Hoje eu estava vendo até uma reportagem que, olhando o gráfico de price earnings do S&P 500, a gente está voltando para os mesmos patamares perto de 2000, que foi um mercado bullish, um dos principais da história, né? Quando a gente olha para o Ibovespa também, desde a última quinta, estamos voltando a sonhar com 100 mil pontos. Então, eu queria entender aí do André e do Marcinho qual a opinião deles sobre o que está motivando essa alta da Bolsa, se tem fundamento, não tem, quais são os principais riscos aí do voo da galinha, né? Se a gente está... É um voo de galinha ou é um voo de gavião que está levantando para buscar aí os 100 mil pontos, quem sabe? Bom, então vamos pegar essa primeira parte e entender esse ponto aí, qual que é a opinião do Marcinho e do André. Bom, beleza, Gabriel, acho que aqui é o André falando, obrigado aí pela introdução, acho que é um assunto muito interessante, né, porque a gente viu a Bolsa fazendo uma recuperação muito forte, né, daquela mínima ali na faixa ali de 61, 62 mil pontos, e agora a gente já vê um movimento em torno de 50%, e as pessoas muito confusas, às vezes até perplexas, né? Poxa, mas a economia vai se contrair talvez 6% esse ano, como é que pode, né? Um distanciamento tão grande entre o que são os fundamentos econômicos e a gente ver essa performance do mercado financeiro. Então, eu vou colocar minha opinião de uma maneira bem direta, que é o seguinte: você teve estímulos muito fortes pelo mundo inteiro, principalmente nos Estados Unidos, mas em algum grau na Europa. Então, tanto a Europa quanto os Estados Unidos atuaram muito fortemente em relação a isso. E essa liquidez toda, ela acaba irrigando o mercado como um todo. Uma parte vai para a economia real e uma parte acaba gerando fluxos também para o mercado financeiro. Então, essa situação de ter tanta liquidez no mercado, num mundo de juros baixos, as pessoas buscam maneiras de remunerar seus recursos. E nos Estados Unidos, a gente viu que a recuperação da Bolsa foi, inclusive, mais pronunciada e mais rápida que aqui no Brasil. E isso aí foi por uma questão de fugir para a qualidade, né, o que eles chamam de flight to quality. O Brasil, por exemplo, está atrasado, né, a gente ainda está numa ascendente em termos, né, da pandemia. Países como Espanha, Itália, Alemanha já estão numa fase muito mais à frente, os Estados Unidos também um tanto à frente. E no início, o que aconteceu? As pessoas voltaram para onde era a segurança, compraram, às vezes, ativos como a própria Bolsa, que se recuperou rapidamente lá fora. E aqui a gente sofreu muito, a gente viu o dólar indo quase a 6, a gente viu a Bolsa caindo muito forte, e agora a gente está vendo uma reversão disso. Por quê? Porque a discrepância ficou muito alta. Então, os fundos, por exemplo, globais de ações, eles sacaram muito, muito, muito em mercados emergentes e investiram praticamente em mercados desenvolvidos. Agora a gente está vendo o início dessa reversão. Então, eles estão diminuindo um pouco a exposição nesses mercados, né, como Estados Unidos, Europa, Japão, etc., e estão alocando um pouco em mercados emergentes como o Brasil. O próprio movimento do câmbio também mostra um enfraquecimento do dólar, né? Então, aquele movimento de fuga para a qualidade, ele começa a se reverter, e o Brasil talvez seja um dos países, né, que está se beneficiando de maneira mais forte disso. Acho que, inclusive, o real foi a moeda que mais se recuperou ao longo aí das últimas duas semanas. Né? E você vê também a Bolsa já ajustando. O dólar está se enfraquecendo em relação às moedas como um todo. Né? E as moedas que tinham sofrido mais com a brasileira, né, ela acaba tendo um benefício disso. E a outra coisa é o seguinte, né, você tem a economia como um todo voltando a se reabrir lá fora. Né? Então você vê que os países que já passaram pelo que foi essa, talvez, a pior onda, ou a primeira onda, né, as economias já estão começando a ter algum tipo de grau de normalidade. Então, essa expectativa que a vida começa a voltar ao normal, ela cria realmente um entusiasmo grande que, mesmo que os resultados das empresas sofram nesse ano agora, de 2020, que a partir do ano que vem a gente já começa a ter uma recuperação bastante tangível.
Márcio Placedino, hoje o Panonco não está aqui, né? Então vamos direto para o Marcinho. Manda lá, o que que você está achando? O que que você acha que foi essa alta e o ponto de fundamento que isso tem? Acho que o que a gente está vendo no movimento, eu divido muito da opinião do André de que tem uma causa raiz nesse excesso de liquidez que foi injetado no mercado. A gente viu programas espalhados pelo mundo inteiro, de injeção maciça de capital, uma parte grande delas é direcionada, para ativos financeiros. Você tem desde exemplos que atingem o segmento de renda variável, como a gente está falando aqui, a bolsa, como você pode pegar, por exemplo, o índice de high-grade bond dos Estados Unidos, que mergulhou em março e hoje já está nos mesmos níveis pré-pandemia, tamanha injeção de força compradora, de capital, por parte do Banco Central. Então, acho que esse é um primeiro fator que sustenta e dá lastro para a alta da Bolsa, e me parece que esse é um fator que não tende a desaparecer no curto prazo, né? Os remédios, tem uma frase que eu acho que ilustra um pouco esse momento, que nada é tão permanente quanto um programa transitório de governo. Já está E quase emendando com o de 2008, né? Que era a exato, a gente pergunta, viu pô, até assim, onde que vai? 2008, a gente vai recuperar, a gente vai fazer um programa curto de alguns Um dia vai meses e ter que parar. durou uma década. Então, acho que o que pode mudar isso é a gente começar a ver a inflação no mundo desenvolvido, não temos sinais disso agora. Então, esse é um primeiro ponto que me faz acreditar que a gente pode ter uma continuidade desse momento positivo aí. Um segundo ponto é que me parece que existe um otimismo em relação à reabertura, né? Da mesma forma que a gente caiu forte com o pânico do que um desligamento programado da economia ou não tão programado da economia faria, agora a gente está vendo a economia voltar. Quando a gente olha para a maior parte dos países que vieram antes do Brasil, a gente está tendo um efeito de segunda onda muito menos dramático do que se ventilou que poderia ser. Então, existem sim restrições, mas essas restrições não estão impedindo de uma retomada gradual da atividade econômica acontecer no mundo inteiro. Você tem viagem retomando em alguns lugares da Europa, você tem restrições em restaurantes, mas atividades de lazer voltando. Então, acho que isso é um segundo ponto. E um terceiro ponto para mim é que várias empresas conseguiram se reinventar em velocidade recorde. Então, a Marisa, por exemplo, tinha um programa de lançar vendedoras que fariam vendas virtuais, ao longo desse ano e do próximo, e lançou em um mês e meio de pandemia um piloto que teve uma adesão relevante, começa a ganhar uma pequena representatividade dentro do pipeline da companhia. Então, acho que isso forma um caldo que pode manter momentum para a gente. E falando um pouquinho lá de fora, né, a gente consegue acessar mercado americano, S&P 500, seja pelo IVVB ou por outros instrumentos aqui do Brasil. Eu acho que ali a gente tem um mix do que o André colocou e um outro fator que é o peso de algumas empresas que continuaram um movimento de alta porque se beneficiaram do cenário de pandemia. Então, tem um estudo legal que é, se você pegar o S&P, por exemplo, ex-Amazon, você tem um mercado que não se recuperou de forma tão acentuada e o efeito sobre múltiplos não é tão dramático como que a gente vê no mercado como um todo, de tal forma que parece haver uma possibilidade, isolando ali o efeito dessa empresa, desse movimento continuar. Então, me parece que existe um momentum aí, mas que nos níveis de preço que a gente está hoje, fica cada vez mais importante o stock picking, né? Quando a gente falava no dia 28 de março, a brincadeira era, você tem duas apostas, ou você aposta no futuro da humanidade ou na continuidade. Quem não quebrar está barato. 50% depois, para algumas empresas, 150% depois, o jogo não é mais o mesmo. Então, acho que esse momento não pode continuar, mas cada vez mais importante escolher boas empresas, fazer esse processo com qualidade. Uma pergunta que tem aparecido muito dos clientes, a gente pegou aqui com o pessoal da assessoria, vendo, pô, a bolsa subiu bastante aí nas últimas semanas, em relação ao fundo, já é uma recuperação muito relevante. Cheguei até a comentar que nos Estados Unidos a gente já está olhando para múltiplos de price earnings perto do que a gente tinha nos anos 2000. Em um minuto, o que vocês falariam para o cliente que está perguntando, pô, a hora de entrar agora, eu posso entrar em ações agora? Não está caro? Então, desafio aí, vou botar o timer aqui, cada um tem um minuto, vai apitar aqui na hora que passar para saber qual que é a sugestão que vocês têm para isso. Quem quer começar? Vou Posso ir botar o André na primeiro? fogueira aí primeiro. Olá. Valendo. Eu acho que vale a pena sim comprar ações, não acho que é para fazer um aporte concentrado num único dia, vale a máxima que a gente gosta, que é de aportes recorrentes. Então, se você for olhar para o longo prazo,
você fazendo aportes a cada semana, a cada mês, e continuar isso ao longo dos próximos meses, muito provavelmente, quando você, daqui a alguns anos, olhar para trás, você vai ficar muito, muito feliz com essa notícia, que você provavelmente vai ter ganho muito dinheiro. Então, talvez agora, comprar amanhã, talvez não seja a melhor coisa que você faça pensando no horizonte, né, de uma semana ou de um mês, mas para o longo prazo, com certeza, faz sentido. Então, aportes recorrentes, e como o Marcinho falou, não comprar o índice como um todo, mas comprar papéis seletivos. Acho que tem excelentes oportunidades, tem muito valor, mas não necessariamente isso aí vai se manifestar de uma maneira igual pelo índice como um todo. Boa. Bom, ainda sobrei 5 segundos, Sobrou 5 segundos. Eu vou dar esses 5 segundos para o Marcinho, porque eu acho que ele vai precisar. Então, Marcinho, você tem 5 segundos de crédito. Então, vamos lá. Entrar agora é um bom momento para investir na bolsa ou eu espero? Como é que tá? Eu acho que a gente ainda tem várias empresas que representam oportunidades muito legais nesse momento, algumas que se recuperaram menos e outras que sofreram bem menos do que se precificou inicialmente no começo da crise. E me parece que, diante disso, o que é importante é reforçar mais ainda o play de stock picking, selecionar boas empresas e fazer uma alocação diversificada com compras graduais, do que uma entrada indiscriminada no mercado como um todo. Então, se parece de alguma maneira com a sugestão do André e continuo com a visão de que é um bom momento, sim, para entrar na bolsa. E agora o meu crédito ficou ainda maior, hein? Tem 25 Poxa, segundos, Marcinho, porque o você ficou 5. 25 mais 5. Nós vamos ter que acabar o episódio antes da hora hoje. Gabriel, eu vou roubar esses 20 segundos que sobraram do Marcinho, então, é só para dizer o seguinte: inclusive, não só existe essa grande oportunidade de aportes recorrentes e foco no longo prazo, mas sempre que o mercado se movimenta muito rápido, você sempre tem plays relativos que são interessantes fazer. Então, uma visão às vezes um pouco mais oportunística, né? Então, no bate-papo da semana passada, por exemplo, a gente conversou um pouco e aí a gente. Eu lembro que você me perguntou: poxa, o que que você está olhando agora? O que que vale a pena? O que que você comprou recentemente? E aí, um pouco daquilo que o Marcinho falou, que um valor relativo interessante, às vezes aparecem em papéis que não são óbvios. Então, eu falei na semana passada de BPAC, né, Banco BTG Pactual, e falei de PetroRio. Nessa uma semana, né, de quinta para agora, os dois papéis subiram em torno de 20%. Então, sim, Caramba. existem sim boas oportunidades. Vale a pena comprar empresas muito sólidas com uma visão de longo prazo, mas vale a pena também estar de olho no que são as oportunidades com um viés um pouco mais curto, porque efetivamente esse ambiente que a gente está vivendo de mais volatilidade, ele é muito propício para gerar esse tipo de ponto de entrada, de oportunidade interessante. Quem assistiu o último aí, comprou o BEPAC, a gente vai deixar a conta do André para depositar o almoço que está devendo. Marcinho, vou fazer uma outra pergunta aqui. Da semana passada para essa, alguém mudou alguma coisa na carteira? Alguma mudança tática ou não? A gente está falando da carteira pessoal do Márcio e do André, né? Não das carteiras recomendadas da Toro. Então, um papo mais intimista aqui nosso dentro da equipe. Depois a gente tem que pegar a opinião do Panonco também. Ó, Alexandre está até Perfeito. falando aqui que o SEAB que Marcinho comentou há 2 semanas também explodiu. Boa, Marcinho, também pode pegar os louros aí da SEAB 3. Bom, o que eu fiz assim, de forma bem sucinta nessas últimas semanas foi: tinha algumas posições, como o André colocou nesse play, mais oportunístico, de prazo mais curto, que eu tinha uma concentração maior, então que eram mais representativas no meu risco total e que eu optei por realizar um pouquinho o ganho. E eu aproveitei a queda bem pronunciada que a gente teve do dólar para poder ampliar um pouco a posição de IVVB11. Da IVVB11, para quem não conhece, é um ETF que replica a oscilação do S&P 500 e que também gera um componente de exposição ao dólar. E me parece que um mecanismo muito eficaz e muito barato de diversificação é ter uma parte do dinheiro exposta ao exterior. Então, como a bolsa que subiu muito rápido, o André citou dois nomes que eu também gosto muito, o CEA, que a gente falou no papo da semana passada, subiu quase 30% desde a nossa última conversa. As ações brasileiras acabaram se tornando mais representativas, e aí houve uma oportunidade, na minha visão, de reduzir um pouquinho e trazer essa exposição ao câmbio e ao mercado americano. E aí, como a gente também, né, fazendo um gancho com o papo da semana passada, falou,
Eu prefiro fazer essa exposição via ativo, então optei por IVV por isso, ao invés de comprar simplesmente um fundo cambial e manter uma posição dormida em dólar. Mas sem dúvida, você falou de stock picking e agora está comentando de uma ETF lá para fora, que é o VVB11, né, que é um veículo espetacular que a gente consegue comprar hoje na Bolsa. ETF hoje, você está usando só para investimentos lá fora ou você também tem alguma aqui no Brasil que te chama atenção? ETF eu estou usando só para investimento lá fora. Carlos, eu acho que tem um motivo para fazer essa distinção. Primeiro que me parece que o índice S&P ele é melhor representativo da carteira média do que é uma alocação difícil de bater do que o que a gente enxerga no Ibovespa, pela forma como ele é composto e pelos papéis que têm maior peso e a ciclicidade desses setores. Então, me parece mais fácil de superar o Ibovespa do que o S&P, esse é o primeiro momento. Motivo, desculpa. O segundo motivo é que a gente tem uma área fantástica de análise que cobre papéis no Brasil, então eu aproveito muito da inteligência do Palonco, da equipe do Palonco, do próprio André, para selecionar empresas aqui dentro e montar o meu portfólio. E quando a gente olha lá para fora, a gente não tem essa mesma cobertura, então mais um motivo. E o terceiro fator é porque essa é uma exposição que ela é muito barata, então é uma forma de se expor a câmbio e a equities no exterior, com custos muito baixos e de uma maneira muito eficiente. Dentro do Brasil, eu acho que no setor de renda variável, eu prefiro ir num play de stock picking, me parece ter uma relação de risco-retorno melhor, então por isso é que eu não escolho ETFs. E você, André, como é que você faz essa seleção? Tem algum ETF que você tem na carteira? Não tem ETF nenhum? Cara, em relação ao Brasil, eu até por estar muito ligado no mercado, né, e estar acompanhando quase que no micro ali diariamente, né? Eu acho que o índice brasileiro, os índices que a gente tem aqui, eles talvez sejam oportunidades interessantes, principalmente para quem tem menos tempo para acompanhar. Agora, para as pessoas que estão dispostas, né, a estudar os fundamentos das empresas, estão dispostas a fazer as análises relativas, ler os próprios relatórios e as recomendações que o pessoal do time da Toro faz, eu particularmente acho que você tem mais benefícios em fazer alocações diretamente nos papéis. Eu gosto menos da alocação de índice porque você acaba que você está passivo, que é ok, já te dei uma diversificação, né, muito, muito grande de cara, mas em compensação você acaba que você tem menos propriedade, você tem menos poder de decisão a que tipo de coisa que você quer se expor. Então, nesse sentido, no Brasil, eu não tenho nenhum ETF. Em relação à exposição a ETF de S&P, eu tenho ele mais oportunisticamente, não é uma posição que eu carrego ela como estruturalmente, não é um carrego para mim, é muito mais uma visão de entrar e sair em momentos onde que eu acho que tem oportunidades interessantes. Nesse momento, eu estou vendo... ao longo dessas últimas semanas, né, esse movimento de diminuição da percepção de risco fora dos Estados Unidos. Então, por isso que eu não achei que era um bom momento para estar alocado nos Estados Unidos, acho que a alocação que a gente tem em Brasil, ela inclusive se beneficiou desses fluxos, então por isso aí a minha razão de no momento não ter essa exposição. Boa. E depois dessa alta da Bolsa aí na última semana, se vocês tivessem que fazer... recebesse um dinheiro aí para fazer uma nova alocação, tivesse que fazer três ativos, quais que vocês colocariam hoje? Aqui é bola na fogueira mesmo. Gabriel, essa é uma pergunta que você tem que qualificar um pouco, eu acho que ela começa por uma qualificação de para qual horizonte que você está investindo, né? Porque uma coisa é você falar o seguinte, olha, estou fazendo aqui uma alocação de longo prazo, então eu acho que nesse longo momento... Longo prazo. Olhando longo prazo, por exemplo, eu gosto muito de Banco do Brasil, um papel que está negociando abaixo do valor patrimonial, tem, acho que, uma grande, grande possibilidade de ser, talvez, o banco brasileiro de grande porte mais atrativo, na minha opinião. Eu gosto muito de Petrobras, até pelo um play de petróleo, a gente vê o petróleo Brent, né, que estava lá a 22 dólares, agora está na faixa de 39, querendo romper 40. Então, acho que esses aí são dois papéis que seguem aquela linha que a gente falou, para uma alocação de longo prazo, você pegar, talvez não um papel tão exótico, os papéis mais exóticos, menos conhecidos, acho que nesse momento, acho que eles têm um viés um pouco mais oportunístico, e os papéis que são, talvez,
mais blue chips nesse momento, acho que são as principais indicações que eu faria em termos de alocação de longo prazo. Tem alguns nomes, né? Dois eu falei na semana passada, mas me parecem que continuam bastante legais. O primeiro deles é o QAGR11, é um fundo imobiliário que já andou um pouquinho desde a nossa última conversa. A gente conversou, ele estava ali na faixa de 78, hoje parece que fechou perto de 83, mas ainda tem uma taxa de remuneração implícita nos contratos que ele tem muito grande, são contratos seguros, de natureza agro, então que não se expõe a... Assim, a gente pode até trabalhar em home office, me parece que a soja vai continuar ficando no silo. Então, esse é um ativo que eu gosto muito, me parece que tem uma oportunidade que ainda vai ser descoberta pelo mercado, que pode fazer uma puxada grande nos preços. Outro papel que a gente comentou foi Metal Leve, que a Leve 3 subiu bem desde do nosso último papo, em linha com o mercado. Talvez aí os seus 18%, e me parece que continua num play em termos de preços relativos interessante. E um terceiro nome que eu acho que andou menos, e é um nome que eu não teria uma posição muito grande, mas que eu gosto de alguma maneira, e que ele me parece um ativo de renda real, quase que como uma NTNB ou um fundo imobiliário, mas com uma característica empresarial, é a Light. A Light tem todos os problemas de cobrança de inadimplência, que é muito mais difícil no Rio de Janeiro por questões socioeconômicas do que em outros estados. Ela perde mais do que a ANEEL presume que uma distribuidora pode perder, mas ela ficou para trás nesse movimento de puxada do mercado. E mesmo em relação a companhias que têm, é uma companhia que tem um pênalti em relação aos pares desde sempre, então que provavelmente vai continuar a ter durante algum tempo e me parece inteligente apostar no contrário, me parece um nome que ficou para trás e que pode merecer alguma beliscada. Então, numa entrada agora, seriam nomes que eu olharia. Gabriel, ficou devendo. O pessoal está me cobrando aqui que eu só falei dois. Então, eu vou me contradizer um pouco, e eu falei de pegar papéis blue chips, né? Eu vou colocar um papel aqui, talvez com market cap bem menor, mas que eu acho que é uma oportunidade muito interessante. Foi até uma recomendação minha para o Marcinho recentemente, mas tudo indica que ele não acatou, que é... Pelo menos ele não na hora de falar, né? Eu não cortei para te dar o benefício de trazer o nome. Que é Enalta. Enalta é uma empresa também ligada ao setor de petróleo, né? Então, volta aquele tema, né, de essa recuperação do petróleo não ter acabado ainda. Eu acho que é um papel que tem algumas considerações interessantes. Primeiro, que é um dividendo muito alto, então ela pagou recentemente dividendos acima de 10%. Então, quando a gente pega esse cenário, né, de juros extremamente baixos no Brasil, você tem um papel que tem histórico de um dividendo muito alto, isso aí... Para mim é um carrego incrível, é muito fácil você comprar um papel como esse e carregar. Você olha hoje, é uma empresa que ela tem em torno de 1,7 bi em caixa líquido. Então, essa é uma outra preocupação que eu tenho nesse momento, né? Evitar empresas que são alavancadas demais. Então, essa é uma empresa que é ao contrário de alavancada, né? Ela tem muito, muito caixa. E é uma empresa que negocia em múltiplos atrativos. Então, ela tem um componente ser mais uma small cap. Se eu fosse um grande fundo que estaria fazendo uma posição aí de milhões e milhões, eu provavelmente não estaria olhando ela com tanta atenção, mas para um público de pessoa física, eu acho que é sim um papel extremamente interessante. E até aquela pergunta que você fez, o que você tem feito nos últimos dias, parte do movimento tem sido aumentar a minha posição que eu já tenho em Enalta. Boa. Sávio está perguntando aqui, com a aceleração dos casos de Covid no Brasil, em alguns estados e cidades, começando reabertura, né, mesmo com números ainda ruins da doença, como que isso pode afetar o mercado? Nós estamos aqui bem no tempo já, então eu vou dar, vamos fazer 30 segundos aí de vamos pegar o Marcinho vai responder um minuto esse ponto, né? Então como que essa reabertura ainda com números ruins podem acabar atrapalhando o mercado e intensificar quarentenas e até lockdown? Perfeito, pergunta aqui, Sávio. Do Sávio. Sávio, acho que você tocou num dos pontos que talvez seja um dos maiores perigos que estão voando em cima do mercado e que talvez não estejam adequadamente precificados, né? Ao contrário de outros lugares no mundo, enquanto a gente ainda está acelerando a curva tanto de mortos quanto de contaminados, a gente vem batendo sucessivos recordes ao longo do Brasil inteiro. Vários governos estão insistindo em medidas mais ou menos agressivas de reabertura.
Isso aumenta a probabilidade, na minha visão não técnica de saúde, de que a gente possa ter um pushback, né, de abrir e depois, na sequência, precisar voltar atrás e implementar ou medidas que a gente estava adotando ou até medidas mais graves, como talvez um lockdown. Dada a expectativa de que o mercado me parece nutrir, de que a gente está num processo gradual rumo à reabertura, eu acho que isso aí pode ser um momento de realização mais pronunciada do mercado e que, a depender de como acontecer, pode voltar a trazer algumas oportunidades aí de compra num cenário de maior estresse de mercado. Mas me parece que esse é um risco que está sobrevoando aí a nossa atuação e que merece atenção nossa. André, quer colocar alguma coisa? Acho que um pouco em linha com o que o Marcinho falou, é que basicamente essas expectativas, né, que as coisas ainda vão continuar piorando aqui no Brasil, acho que elas, de certa maneira, elas já estão precificadas. Então, imaginar que o pior ainda não chegou aqui, hoje todo mundo já consegue imaginar isso, é só você olhar um gráfico, né, seja do número de novos casos ou do número de óbitos. A questão é o quão longe isso vai. Se a gente tiver uma estabilização dessa curva ao longo das próximas semanas, etc., acho que aí é meio que normalidade do mercado, porque o mercado sempre antecipa, né, sempre quer trabalhar, não no que está acontecendo hoje, mas na expectativa do que vai acontecer daqui a 1, 2, 6 meses. Né? Se a gente tiver um negócio que seja realmente muito pior do que as expectativas, acho que aí sim a gente pode ter um movimento de realização mais forte. Agora, ter uma ligeira piora seguida por uma estabilização, eu acho que é isso mais ou menos que está no preço hoje. Então, vai depender muito de até quando essa piora vai ter continuidade. Boa. Vou fazer uma pergunta surpresa aqui para fechar, e aí, para ser bem rapidinho, se vocês pudessem indicar um livro de investimento que foi mais importante para vocês, qual livro vocês indicariam? Top of mind, que vier na cabeça. Eu colocaria o Investidor Inteligente do Benjamin Graham. Ele é meio que o papa do value investing, né? Que é você fazer investimentos de longo prazo. Inclusive, ele é meio que a inspiração do Warren Buffett. Mas eu faço uma ressalva que ele não é um livro leve, tá? Então, é um livro que ele é muito, muito bom, mas ele tem um grau de profundidade maior, então é uma leitura que você tem que ter disposição para encarar, não é uma coisa para você ler tipo domingo à tarde na piscina. Ouvindo no audiobook e malhando, né? Não dá. Eu sugeriria um que eu voltei há pouco tempo e que foi uma leitura super legal, porque ela é um pouco leve e ela passa por vários conceitos que me parecem extremamente importantes e dá uma perspectiva bem ampla, também na linha de Value Investing, é o The Most Important Thing, do Howard Marks, que é um gestor extremamente famoso e com um histórico de resultado sensacional, que eu acho que traz lições que valem não só para investimentos, mas para framework de tomada de decisão na vida. Então, é um que eu indico bastante e que me parece uma leitura bem legal. Beleza. Pessoal, muito obrigado pela participação. Né? Todo mundo que está ouvindo a gente também, a todos os colaboradores da Toro que estão participando aqui, especialmente para o Marcinho e para o André. Espero em breve a gente voltar a conversar e vamos cobrar aí, ó. O pessoal precisa depositar o almoço do André, que a gente vai deixar a conta, né, das oportunidades, Marcinho também. E vamos ver na semana que vem como é que isso vai desenrolar. Grande abraço para todo mundo, se cuidem e espero que a gente volte a se falar em breve. Obrigado, pessoal. Um grande abraço. Obrigado, pessoal. Um abraço. Até a próxima.